dias, quando fez zero ou menos até aqui no estado. Aquele milzão do começo da semana pode voltar só na semana que vem. Hoje, o que a gente está recebendo mas não tem previsão de chuva. Atenção para a neblina, agora fez impacto no estado, principalmente na região central, numa faixa aqui mais ou menos. Há pouco que tinha um pouco de neblina lá na Norte da Ponte de Porto Alegre, já ficou também, como a gente vê no mapa, só entre nuvens em todo o Rio Grande do Sul hoje. Vamos ver agora no mapa as máximas, certo? Entre 21 em Porto Alegre, 20 em Cruz Alta, também em Santa Rosa, pode fazer até 21 graus hoje em Uruguaiana. Os próximos dias podem ter chuva em parte do Rio Grande do Sul. No trecho de Canoas, um carro capotou na via lateral no sentido capital interior, mas ninguém se feriu e o veículo acabou de ser removido, então não há problema no trânsito na BR-116 agora cedo. Vamos ver imagens de outros pontos da região metropolitana? A câmera mostra ao vivo as regiões do Alto Aranha, como a Venâncio Aires, na região central de Porto Alegre, bastante movimento, mas. A gente também fala.